Olá você, grande abraço. Está começando nesta segunda-feira de carnaval o seu Cidade Esportes. Cidade Esportes para Jacareí, para São José dos Campos e para quem está online também acompanhando nosso programa pelo Facebook. Obrigado a você que inclusive curtiu a nossa transmissão do basquetebol de Jacareí, que conseguiu a sua segunda vitória. E no programa de hoje nós estamos aqui com a nossa comentarista Isabela Ribeiro, corintianíssima, ao lado do Gino Rezende também, que é corintiano, lá na sonoplastia, na direção, Rodrigo Léo, São Paulino, e aqui no nosso estúdio também, nós estamos recepcionando o secretário de esportes, Helene Barreto, que vai conversar conosco. Isabela, até que enfim, pintou uma flor aqui no programa, hein? É, deu um tempinho, umas férias, mas muito bom estar de volta. Secretário de esportes, Helene Barreto, da Secretaria de Esportes e Recreação da Prefeitura de Jacareí. É um grande prazer tê-lo conosco aqui, para nós conversarmos alguma coisa daquilo que o Nogueira, diretor da Liga das Categorias de Base, falou. É um prazer tê-lo conosco. Obrigado, Ligeirinho, Isabela. Grande abraço com o Gino, o Rodrigo também. É um prazer estar aqui com vocês mais uma vez. Bom, vamos começar o nosso assunto de hoje. Secretário, antes, algum destaque seu, Isabel, no início do programa? Você quer destacar alguma coisa de relevante? Você esteve acompanhando a vitória do Jacareí Basquetebol contra Piracicaba, hein? Gostou? Sim, eu fiquei muito contente com a atuação do time de Jacareí. Os reforços foram muito bons. Essa Copa Sudeste é uma boa oportunidade para o time se mostrar e poder explorar um pouco mais outros lugares também para jogar com outras equipes, depois passando nessa etapa de classificação. E a torcida gostou, muitas enterradas, tocos, o TED, boa contratação, parabéns, viu? Muito bom. É mais um benefício da LIF, secretário? Certamente, o projeto do basquete é o projeto mais antigo que tem na secretaria, né? Iniciou até mesmo antes de eu assumir a secretaria, e a cada ano que passa vem evoluindo com o apoio das empresas locais, do comércio, então é muito importante a cada ano a gente conseguir adquirir esse know-how e ter o feeling para contratar grandes atletas, trazendo essa qualidade para Jacareí. Antes de entrar na questão da Liga de Futebol das Categorias de Base, Isabela e secretário, para vocês, esse time de basquetebol que o Deco montou é um dos melhores? Na minha opinião, sim. Eu gostei muito, eu achei que o time encaixou bem. Vamos ver nos próximos jogos agora, mas quando você vê uma equipe nova, né, que até o técnico conseguir dar aquela liga mesmo para o time se juntar e tudo mais, muito, muito bom mesmo, eu acho que promete. É isso que eu ia falar. O senhor jogou basquete. Isso que a Isabela falou é muito importante, né? É o primeiro ano que nós estamos fazendo um projeto mesclado com sub-21 e adulto. Até o ano passado foi sub-21. Trouxemos um adulto, né, como experiência já para experimentar para a próxima temporada. Então, eu acredito que é uma equipe que individualmente é muito boa e todo início de temporada é mil maravilhas, né? Agora a gente tem que esperar para ver como que vai evoluir as coisas. É importante que o Jacareí já está até classificado para a próxima fase, né? São 6 equipes, 2 desistiram. Hoje nós temos o Jacareí Basquetebol disputando, nós temos o 15 de Piracicaba, o Palmeiras e o Mogi. Jacareí com 2 vitórias, eu acredito que ele esteja classificado. Bom, vamos perder tempo, ganhamos muito tempo falando do basquete. Jacareí, Isabela, você não estava aqui no dia que o Nogueira, que é o diretor das categorias de base da Liga, fez algumas observações da retomada da Secretaria de Esporte, das categorias de base da Liga para a Prefeitura de novo. Só para você embasar, secretário, segundo o Marcos Nogueira, ele não achou interessante esse retorno das categorias de base, alegando que a Liga estava fazendo um bom trabalho. O que a Secretaria pode falar sobre isso? Olha, é importante vocês sempre estar prestando esse serviço de utilidade pública aqui na TV, para a gente esclarecer a população de Jacareí, que o objetivo nosso é sempre melhorar. A Secretaria de Esportes desenvolveu um trabalho durante 18 anos, praticamente, com as categorias de base. O ano passado fizemos uma experiência e delegamos as categorias de base para a Associação de Clubes de Futebol Amador. E essa competição, que era para ser engrandecida, nós tivemos menos que a metade das equipes participando. Então nós estamos falando aí, a grosso modo, de aproximadamente 700 crianças e adolescentes que deixaram de fazer uma atividade.
Né? Sei que tem um argumento que, ah, mas a gente estava prezando a qualidade. Mas olha, mas qualidade em que sentido? Né? Se tem alguma coisa que lá atrás foi visto por eles que estavam mais no meio do futebol amador, eu acho que na época já deveria ser informado para a prefeitura para corrigir naquele instante. Agora que passou bastante tempo, fica difícil de ficar apontando, até porque as pessoas não estão mais para se defender. Né? Agora, Isabel, que é um questionamento em relação a isso, dentro desse raciocínio, os números, a matemática foi o principal motivo do retorno das categorias de base? Não só isso, Ligeirinho. A gente tem os profissionais da secretaria, que você e Isabela conhecem muito bem. São pessoas que têm um know-how, que sempre trabalharam com futebol também. E aqui eu vou passar para vocês rapidamente, ó. Por exemplo, no Sub-9, que em 2010, que foi o último ano que a secretaria promoveu o campeonato, a gente tinha 10 equipes. Ano passado eles promoveram com 4 e só terminaram 3 a competição. Caiu o número, então. Caiu o número, para menos da metade. O Sub-11, nós fizemos com 15, eles fizeram com 7. Nós fizemos o Sub-15 com 19, eles fizeram com 11, com 8. E o Sub-15, que nós fizemos com 21, eles fizeram com 11. Então aí nós temos um número, como você disse. Só que fechou-se as portas para outras localidades, para outros bairros periféricos que também têm um trabalho de futebol. Esse trabalho da associação, o que a gente tem que prezar é que é um trabalho mesclado, mais social do que competitivo. Ah, então, na verdade, você teria que ter numericamente mais meninos envolvidos. A gente teria que ter, porque a gente está dando oportunidade para essas crianças praticarem uma atividade física saudável. Tá? Então, a gente tem a questão numérica e uma questão também de sociabilizar essas crianças. Eu vou só dar um exemplo para você. Hoje, a gente já tem praticamente 7 equipes a mais, 7 fechadas já para as categorias de base. 2012. Pessoal do Santa Rita, do Águias de Ouro, Parque dos Príncipes, Secap, Corintinha, Jardim Dindinha, Igarapés, Santa Marina, mais o Jardim Colônia, Jardim Emília, Parque Meia Lua, Jardim Paraíso, Pagador Andrade, etc. Então, aqui eu já falei muito mais que 4, é, que verdade. Tinha no Sub-9. Agora, secretário, Isabela, eu não sei se a Isabela concorda comigo. Houve alguma procura por parte dessas equipes que já se inscreveram em 2012, para que vocês retomassem a competição? Ou isso foi por espontânea decisão de vocês? Ou essa equipe falou, volta para vocês, que vocês vão tentar fazer uma coisa de acordo com aquilo que a gente quer. Houve essa procura ou não? Olha, Ligeirinho, a gente quando está na prefeitura, a gente tem que prezar pelo dinheiro do povo, porque são eles que estão pagando. A prefeitura passou, através de um convênio para a associação ano passado, R$127.300 para promover toda a categoria de base, mais o principal, o veterano, enfim, todas as competições que tiveram do futebol amador. Né? Então, a gente, avaliando o custo-benefício desse recurso que foi aplicado, mais a adesão de outras localidades que reclamavam de certos pontos, só que aí eu nem entrei muito no mérito na época, porque a gente confia no que está sendo feito e a gente sabe que tem algumas falhas no decorrer do processo que são naturais. Como a secretaria, quando retomar, obviamente vão ter algumas reclamações, isso qualquer trabalho a gente tem, a gente não consegue agradar todo mundo. Ou seja, não há, né, Isabela, então um trabalho perfeito, né? Não, pode-se pensar nas associações, né? É justamente isso. Se a prefeitura pode dar esse apoio, então que conte com apoio, né? Já tem a estrutura, eles têm muito mais planejamento, então conte com isso. Ainda mais que, se você pensar pela visão dos cidadãos, eles olham tantos Educamais sendo construídos, tantas coisas em destaque, os times. Jacareí deu um boom, um esporte muito grande, né? Eu acho que o futsal feminino, muitas coisas, então, vão acabar procurando mais. Então, como ele falou, 700 crianças sem serem atendidas é muita coisa, né? E você projeta a sua infância, adolescência, quando você pratica um esporte, isso é muito, muito saudável, você se torna um cidadão muito melhor. Porque o esporte fazer parte da sua vida te torna um cidadão diferente. É legal você falar isso, Isabela, porque eu quero deixar bem claro aí para o pessoal da associação, que o objetivo nosso é cada vez mais
agregar e melhorar. Nós não estamos aqui fechando portas de maneira alguma, tanto que o convênio com a associação está mantido desde que a associação esteja disposta a trabalhar dentro das regras da Secretaria de Esportes e Recreação. Agora, secretário, nós temos agora, por exemplo, eles faziam o sub-9 e até o sub-17. Se mantém as categorias até o sub-17? Se mantém. A gente tem um problema de nomenclatura. Tá. Os campeonatos promovidos pela Federação e pela Associação Paulista de Futebol, eles denominam hoje sub-9, 11, isso. 13. Por que, Ligeirinho? Porque isso aí é um comércio, você sabe disso. Então, isso facilita nas competições de alto rendimento. Eles estão visando, os clubes visam formar atletas e vender. Ou seja, então é empresário... Futebol, você sabe que tem muito isso. Ok. E o campeonato que é promovido pela Prefeitura, que envolve a Secretaria do Estado de São Paulo, é um campeonato que linka esporte com educação. Tanto que você tem as fases sub-regionais, regionais, do campeonato escolar. Que o campeão daqui... Disputa com o São José dos Campos. Disputa na fase sub-regional para ir para uma fase depois. Estadual. Você conhece muito bem. Então a gente está voltando à nomenclatura de fraldinha, dentinho, dentão e dente de leite. Porque quando você vai para o campeonato estadual, se você trabalha com sub-9, por exemplo, você vai para o estadual e você pega crianças com 10 anos. Ou seja... Então você fica com uma criança que está em formação, a Isabela sabe muito bem disso, um ano de diferença nessa idade é muita coisa. Então a criança que está em desenvolvimento, ela acaba se acostumando, entre aspas, a perder. Porque ela pega equipes mais fortes. Sim. Então a gente quer igualar, porque o foco é fazer com que essas crianças disputem outras fases depois. Nós tivemos, por exemplo, Jacareí chegando em Dracena para disputar uma fase estadual de uma competição dessa que você está falando. E naquela ocasião, alguns meninos ficaram fora em razão de alguns problemas de mau rendimento escolar. Seis atletas titulares não puderam jogar naquele jogo. E nesse projeto de vocês, então, está incluso... já que seguir o esporte e educação, a questão do rendimento de sala de aula do menino. Na recepção dos nossos profissionais da Secretaria de Esportes, eu falei claramente isso. Hoje, até o programa Educa Mais, que a Isabela citou, é prova disso. Nós queremos algo muito mais abrangente. Não dá para se falar no esporte pura e simplesmente. Você tem que linkar com a educação, com o meio ambiente, com o desenvolvimento sustentável, com uma série de áreas. Então, a gente quer reduzir a evasão escolar, a gente quer acompanhar o rendimento do aluno, porque o esporte, ele cativa. E a criança, quando ela sente que ela pode perder o esporte porque não está tendo rendimento, não que nós vamos... Ah, não, essa criança não vai fazer mais. Mas você tem toda a metodologia para trabalhar essa criança, para fazer com que o esporte a mantenha na escola. Então, Isabela, se for feito isso, os dois lados ganham, o professor na sala de aula e o menino jogando futebol. Secretário, a questão, então, das categorias de base, que eu me lembro que o Nogueira tenha citado, é justamente isso. Outra coisa também, com relação à falta de apoio em Dracena naquela ocasião. A prefeitura chegou a dar um apoio? Não? A prefeitura forneceu o transporte. Olha, Ligeirinho, eu até já comentei com você. Certo. A gente tem que falar a verdade. Certo. Vamos pegar o campeonato do ano passado, que tinha 127.300 para promover tudo. Falar que a prefeitura não ajudou, aquelas bolas que foram dadas para todas as equipes foi com recurso da prefeitura, tem na prestação de contas, as caneleiras, aquisição de gelol e outros medicamentos. Então tudo isso foi a prefeitura que pagou. Até a confecção das carteirinhas. Então, quer dizer, é complicado agora você acabar com o trabalho. Não é isso que eu quero. Eu estou falando para vocês que a prefeitura promoveu esse campeonato por 18 anos. Por 17, na verdade. Né? E agora o que nós estamos querendo fazer? É somar com a associação. A gente tentou uma experiência, mas agora nós queremos retomar e que a associação contribua. Se a gente, eu vou ter uma reunião com eles a semana passada, com o Osiris, a semana que vem, desculpa. E eu espero que a gente chegue num consenso para o melhor do futebol de Jacareí. Porque desde quando nós retomamos o futebol amador, junto com o Cabeção, que eu agradeço, o Ministério Público também, a gente vem numa crescente. Reduzimos o índice de violência nas beiradas de campo. A gente só vem numa crescente, mas só que a gente tem que ter
um trato com a coisa pública. Não dá para eu falar que eu vou deixar 700 crianças, vou fazer um campeonato com 30 equipes, ao invés de fazer com 65. Aí não tem como, porque daí é um trabalho do gestor Hamilton e do gestor Hernani. A gente tem que ter coerência nesse sentido. Obrigado, Hernani, por essas colocações. Você vai continuar a falar sobre isso daqui a pouco. O seu Cidade Esportes vai o seu apoio cultural e volta na sequência.